Hoje é festa lá no meu apinho. Já apareci, bunda dele. Rapazes, essa será a maior festa de todos os tempos. Vai. Essa festa vai virar um enterro. What's up, my brother? You need to recharge your battery, brother. Who are you? Oh my god, it's a battery, man. Rapaziada, rapaziada, socorro! Eu não sei onde eu tô, eu não sei onde eu tô. Tá todo mundo vivo? Sim, puta que Quase pariu, como mano. de Meteoro da Paixão. Grava, grava, vai lá, calma, vai lá, calma. Hello, my brother. Oh, rabão dele. Esse rabão é. Vai na frente que eu vou dar. Ele foi embora. Vamos embora da festa do AP. De tão festa que foi, quase teve o bolo da batedeira.